Falar sério. Ah, fala sério. Ah, fala sério. It's like for real. For real? É. Sério? Em hábito lapto, hábito lapto, lupo, três reais. Eu quero cu, R$3. How do you get you? Agora você vai ser um vendedor de sacolé. Você vai vender din-din. Sabe din-din? Você vai vender, agora você vende. Eu vendo. É. Oi, gente! E aí, gente! Aqui tem sacolé, curru, você sabe, né? R$5 para R$10 para dois. R$20 para três. Moço, eu quero chupar um sacolé. De que o senhor tem aí? Me mostra os sabores. Você quer comprar? Eu vou comprar. Então aqui tem tudo, toda coisa. Aqui tem qual é o favorito você quer? Tem de churumelas. Churumela? Não, moço, de churumelas. Que é isso? Eu nunca ouvi. Então o senhor não tem de tudo as coisas. Mentiroso, peça pra nós seu picolé. Sai daqui. Sai daqui, sai da minha praia. Aqui, ó. Ora! Aqui tem tudo. Barulho. Arro, pombo, adudu. Não é pombo não, que lê direito. Pombo, tudu. Ah, arro, cu de pombo. Arro, cu de pombo. Porque quando você caga, muito fedor. Ok, essa aqui eu vou explicar em português, se você não entendeu, eu falo em inglês, tá? Alguém, uma pessoa ruim, pegou você. Pessoal, aqui, me dá sua carteira. Ah, é com... Robert, é, yeah, é. Você vai ligar pra polícia. Você é ator, vai. Arrara, polícia, a tudo. Ajuda aqui, ó. Quem que faz de tudo? Porque, do povo? Meu nome é Cu, a tudo. Polícia, por favor, ajuda aí. Agora sim. Arrara, a polícia, por favor, ajuda eu aqui. Porque quando eu caminha no área, tem o toy ruim, pessoal. Assaltante. Assalta a eu. E eles falam: eu quero tudo! Só dinheiro. Eita! Senão eu apanhar você. Então agora eu já. Ele já pega tudo a coisa e agora tem nada. Agora tem nada. E. Como comprar minha pão de queijo por mês? Amanhã não tem nada. Amanhã tem nada. Tudo dia de nada, coisa come. E agora, como assim? Por favor, ajuda. Que? Você tá nem aí? Por quê? Você é polícia, é? Por que você não ajuda eu? Oh. Absorvente. Não. Absorvente. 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 Né? Absorvente. Parangakli kuji milimiluanlu. Certinho, parabéns. Parangakli kuji milimiluanlu. Que é isso? Kai estan bebendo o sanja. Sim, aqui ó. De que? Qual? Sanja de maçã. Maçã o que? Maçã. Que cor? Verde. Kai ali de jalava o fim fio hoje. Que fim fio? Fio fio? Que fio fio? Fio fio? Jalava? Sim, jalava. Mas hoje. Lava o quê? Lava fim fio. Mas hoje difícil porque não lava, não caga. Porque ontem não tomi mi bom, hoje não toma água morna. Kai está de amoran facau, facau. Que amoran facau? Forehead is very pink. Eu sei. E você? Porque cala é uma só e Carlos são vários. Que? Porque Carla é uma só, Carla e Carlos muitos. Que é? Que é? A
gente recebeu algumas punições porque estávamos colocando músicas. Quando colocou do Michael Jackson, a gente recebeu uma punição aí de direitos autorais. Então, a gente evita colocar mais músicas agora. Mas... Sing with me. Ha, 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 mas eu tô rindo à toa. Ha, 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 mas é de natora. A tora de quem? Você, cantar. Segura a marimba aí, munamu. Segura a marimba aí, munamu. Segura a marimba aí, munamu. Esse filtro mostra o que o Caio quer no momento. Vamos ver se acerta. Então, tem de qual é essa? Muito pimenta. Ou? Triple pimenta ou normal, missing ou laranja. Qual é? Qual que a gente vai fazer agora? Essa. Vou dar 2 minutos pra voltar. Que larica, mano. Que é isso? Que larica, mano. Que larica, mano. Means, muito com fome, muito. Oh, que larica, mano. Ai, que comida. E aí, chuchules, coleção Caio Aline Store 2022 tá cheia de novidades. E o melhor, os colares, as pulseiras estão todas com um novo fio. Um material super resistente que vai deixar aquela sua peça linda, sem fechos, sem nada, totalmente de pedrinhas. E uma variedade enorme de pedrinhas para você escolher qual combina melhor com você. Como vocês viram na foto anterior, tem vários tipos e tamanhos de pérolas. Mas também tem essa rosa, que é meio translúcida, e esse furtacor, que é um dos meus favoritos. Você pode tanto escolher choker ou colar, que fica mais larguinho. E na promoção de lançamento, cada belezinha dessa estará por R$15. Compras a partir de R$50 para Brasília, o frete é grátis. Você pode comprar na nossa loja da Shopee ou através do nosso inbox no Instagram. Aguardamos vocês lá, hein? Um super beijo e tchau, tchau! Oh.